Fala, galera, aqui é o Luiz e hoje eu tô trazendo um vídeo do Bazara, é uma música sobre o Guts, do Berserk. Eu queria trazer essa música há bastante tempo, mas eu fiquei adiando porque eu tava botando outros vídeos na frente como preferência. Mas hoje eu finalmente vou ver, eu cansei de esperar, eu quero muito ver outros reacts sobre essa música, ver a reação do povo que não conhece nada de Berserk. Eu já li a obra de Berserk, não posso dizer toda, porque eu sei que voltou, mas até o ponto que o autor conseguiu deixar. Eu sei que está lançando alguns capítulos, pelo visto, algo que os amigos do autor, antes dele falecer, ouviram sobre a obra, sobre como talvez seria o rumo da obra, eles estão fazendo. Eu não sei se ainda está acontecendo, mas. Eu fico muito triste por um autor como o de Berserk ter partido assim tão cedo. Mas, só pra. Vou falar a ficha técnica aqui. Eu fiquei bem na bad vibes. Eu vou falar a ficha técnica aqui. Tem um aviso dizendo que o instrumental da música é uma reimaginação de Monster, da banda Fight the Fade. Inglês não é meu forte. A voz e letra foi feita pelo Bazara, o instrumental pelo Black, guitarra pelo Hiroto, mixagem e masterização pelo Tech, edição pelo Kujas, CGC, e Hanorizing. A ilustração pela Karen Oliveira e a thumb pelo TH. E as legendas pelo Incent, que é o Islã. O Islã Derek. Ok, vamos lá. Tô bem ansioso pra esse som. Tem 5 minutos, é um pouquinho grande, mas vamos lá. 3, 2, 1, foi. Acho que tá correndo, eu tinha que já. Sem ter pra onde ir, ou pra onde voltar. Sem objetivo, ou motivos pra sonhar. Minha vida sempre foi assim. O Griffith. Pô, mano, na época que tudo era feliz, mano. Mano, o Bazar tá trazendo muito o que essa faixa de Berserk realmente faz, essa emoção. Juntamos os dragões brancos expandindo o bando do Falcão. Mas tentaram matar Griffith pela traição pagarão. Não precisa pedir Griffith, sua ordem será cumprida, é só me ordenar. Onde juro segundo herdeiro ao trono, eu. Irei te matar, o que eu fiz sem querer matei uma criança inocente. Posso permitir. Mano, caralho, que eu vi isso, velho. Isso me tá sumindo. Mano, o instrumental sumindo e a pura voz do Bazar naquela parte me fez arrepiar, velho. Caralho. É pra mim, eu acho. Mano, esse refrão vai mudar muito isso aí. Pois é, né? Pois é. Tomar Doldre 5 mil conta 30 mil, não é problema. Só seguimos as ordens de Griffith, afirma. General Boscone foi derrotado. Doldre foi derrotada. O grito da vitória. Oh, leva
levantar a espada. Mas por que me vejo tão distante? Não posso viver assim. Seu propósito pra minha vida tem que seguir meu caminho. Eu peço perdão, mas já tomei minha decisão. Vou sair do bando do falcão. Ah, que foi tomado pela espada. Só que ela se devolve, se preciso derrotar então. Mas o que eu fiz? Cada decisão errada. Mas por tanto tempo eu não pude fazer nada. Drift foi torturado, tão desfigurado. Mano, o Drift sofreu, velho, mas nem a mim, nem você. Eu não acho que apaga o que ele fez depois. Foi Flix. Começo do apocalipse. Jamais permitirei que levem rumo meu amigo. Ele nunca faria isso. Como assim seremos sacrifícios? Se teve escolha, por quê? Me diga por que você fez isso. Usou da casca em minha frente. Rematou todos os seus amigos. Mano, é esse que eu acho que não dá pra perdoar o Crypt. Sei que nunca mais será. Tudo pela porra do seu sonho. Nunca vou te perdoar. Caralho, que agressivo! Que lindo, velho! Tão no Shinget, mas parece isso, velho! Caralho, mano! Doritia! Esse motivo pra viver! Por isso eu sujo minha mão! Mano, eu gosto muito dessa variação de refrão que tem. Deu pra ver, eu acho que esse mensal mudou um pouquinho. Ok, eu achei que ia ter uma parte que ele fala que vai ajudar o Falcão no sonho dele. Eu achei que ia mudar essa parte no refrão. Se mudou, eu não percebi. Mas, nossa, que música, Bazar, que música. Me desculpe se eu às vezes estou olhando aqui para baixo, me ajeitando aqui, mas porque meu cachorrinho tá querendo atenção. Mas certo. Mano, a época de ouro de Berserk, quando tudo estava bem, eles ainda enfrentavam guerra, mas eles conquistavam os territórios. O nome do Guts foi subindo, o nome do Griffith foi subindo. E pensar que tudo deu errado porque o Griffith e o Guts se aproximaram muito. E cada um tirou uma conclusão muito precipitada de cada coisa. O Guts, quando ouviu que... cara, o Griffith não sabia disso, mas o Guts ouviu quando ele disse que... como era a frase? Pra ser um amigo meu tem que ser igual a mim. Algo assim. E o Guts não se via igual ao Griffith porque ele não tinha uma ambição, ele não tinha um sonho. E a única motivação do Guts continuar era seguir o sonho do Falcão. E foi nisso que ele quis sair do bando. Ele quis seguir sua própria missão, buscar uma própria missão pra acompanhar o Griffith de perto, pra poder finalmente ficar do lado dele como um amigo. Mas o Griffith não viu assim. Ele viu como uma traição do Guts pra ele e fez algo que foi meio que pra tentar esquecer isso, que foi o que ele fez com a princesa. Ele foi atrás da princesa, se relacionou com ela e aquele rei doente. Mano, outro ocupado que eu boto é aquele rei doente. Que caralho. Que personagem odiável, mano. É aquele ali, não tem como sentir pena. O Griffith até sente pena por causa da tortura dele em alguns momentos. Mas. Eu vou chegar lá. Mas. Na parte do Eclipse, ele perde totalmente a pena que dava pra sentir por ele. Ele torna um personagem totalmente odiado. Mas é isso. Aconteceu essas coisas, o Griffith fez o que ele fez. E quando o Guts voltou, depois de um ano, o Griffith foi torturado durante um ano. Ele tinha perdido o Berrelite naquele momento. E pra ver como as coisas em Berserk... tem algumas coisas que estão destinadas a fazer. O nascimento da
do quinto membro da mão de Deus está predestinado para aquele dia, está tudo predestinado para isso acontecer. E eles conseguiram resgatar o Griffith, fugiram, e o Griffith acabou encontrando o Bayleth de novo, que foi onde aconteceu o eclipse. E foi aí que não dá, não deu. Eu sei que o Griffith passou por aquilo, mas não dá pra perdoar por ele, porque eu sei que ele tava com raiva do Guts, mas abusar da casca na frente do Guts foi demais. Foi algo totalmente doentio. Deu pra ver o quão quebrada a mente do Griffith tava. Eu acho que o Griffith tinha uma obsessão muito forte pelo Guts. No fim, esse vídeo aqui acabou virando um comentário sobre o Griffith, mas inclusive eu acho que tem uma música do Chrono sobre o Griffith, eu vou ver depois, porque eu quero comentar mais sobre isso. Mas o Guts, quebrado ali, ele perdeu um olho, perdeu um braço, e foi ali que ele conseguiu escapar da morte. A morte sempre o persegue. Inclusive, ele ficou com essa marca do sacrifício que atormenta ele até hoje. Até hoje, quando eu digo, é até onde eu li. Mas o Guts é alguém que sofreu muito. E ele ainda sofre muito mais pra frente. É isso. Eu tenho muita dó do Guts, mas eu fico inspirado pela vontade dele de seguir em frente. O Guts também nunca tomou. O Guts também não toma só decisões boas. Eu acho que às vezes ele extrapola um pouco, ele sai um pouquinho da linha. Mas é isso que é sobre o personagem, um personagem humano que erra. Mas sempre tá tentando dar seu melhor, tentando superar os traumas que viveu. E é isso. Cachorro vai latir, então eu vou terminar o vídeo por aqui. Deixa o like, compartilha o vídeo. E é isso. Comenta alguma recomendação de vídeo, se vocês querem que eu veja esse vídeo do Prono sobre o Griffith. E é isso. Parabéns, Bazara, pela música. Ficou realmente incrível. E eu vou logo editar esses vídeos aqui porque eu quero ver a reação das outras pessoas sobre essa música. E é isso. Vejo vocês no próximo vídeo.